cantarai ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarai ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarai ao Senhor por tudo o que Ele fez por mim. Cantarai. Nesta Eucaristia, que é presidida pelo Sr. Bispo Edivalter de Parnaíba, Brasil. Parnaíba, Brasil, o Sr. Bispo Vantui, Amazónia. Está presente também na nossa celebração o lar de Mussarilense. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Irmãs e irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos os nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço a Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que meditando continuamente nas realidades espirituais, pratiquemos sempre em palavras e obras o que vos agrada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola de São Tiago. Caríssimos, agora escutai-me vós que dizeis: hoje ou amanhã iremos a tal cidade onde passaremos um ano fazendo negócio e tirando lucro. Mas vós não sabeis o que traz o dia de amanhã, que vem a ser afinal a vossa vida. Sois como a neblina que aparece um momento e se esvai em seguida. Deverias antes dizer: se o Senhor quiser,
estaremos vivos e faremos isto ou aquilo. Mas ao contrário, envaidecei-vos com a vossa arrogância. Toda a presunção deste género é má. Assim, quem sabe fazer o bem e não faz, comete pecado. Palavra do Senhor. Os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque escutai, habitantes do mundo inteiro, prestai ouvidos. Humildes e poderosos, ricos e pobres, todos juntos. Felizes os pobres que o são no seu que deles é o reino dos céus. Porque hei de inquietar-me nos dias maus, quando me cerca a iniquidade dos perseguidores, dos que confiam na sua opulência e se vangloriam na sua grande riqueza. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. O homem não pode pagar seu resgate, não pode pagar a Deus a sua redenção. É muito caro o resgate da sua vida e ele nunca pagará o suficiente para prolongar indefinidamente a sua vida e não experimentar a corrupção da morte. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque deles é o reino dos céus. Vê que os sábios, como perecem o ignorante e o insensato, e deixam a outros a sua riqueza. Felizes os pobres que o são no seu íntimo, porque thank you.
caminho, a verdade e a vida, diz o Senhor. Ninguém vai ao Pai senão por mim. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, nós vimos um homem a expulsar os demônios em teu nome e procuramos impedi-lo, porque ele não anda conosco. Jesus respondeu: Não o proibas, porque ninguém pode fazer um milagre em meu nome e depois dizer mal de mim. Quem não é contra nós, é por nós. Palavra da salvação. Quando eu era criança e jovem, não se dizia até logo ou até amanhã, sem acrescentar, se Deus quiser. Era um belo costume e que se inspira na primeira leitura que nós escutamos. Deverias antes dizer, se o Senhor quiser, estaremos vivos e faremos isto e aquilo. Este costume, infelizmente, perdeu-se em grande parte e não o substituímos por um melhor. Eu acho que só devemos perder bons costumes quando há um melhor para o substituir. Esta palavra de Deus, o que é que nos diz? Que devíamos viver com a consciência de que somos muito frágeis, muito débeis, e que não somos senhores da nossa própria vida. A nossa própria vida está nas mãos de Deus. E deveríamos reconhecer isso no nosso dia-a-dia, que de facto, se podemos alguma coisa fazer, é porque o Senhor nos mantém vivos, é porque o Senhor nos continua a sustentar na vida. Sem Ele, nós deixaríamos simplesmente de ser, de existir. Isto supõe viver numa atitude de verdade, porque a verdade é esta. Quem de nós pode garantir que daqui a uma hora ainda está vivo? Ninguém. Quem sensatamente olhar para si e para a vida, sabe isso. A nossa vida é tão frágil como a flor que hoje nasce e amanhã já está morta. Então, viver com esta consciência de que estamos sempre nas mãos de Deus. E por isso faz sentido dizer, se Deus quiser. Sem Ele, eu não posso fazer nada, porque a minha vida está nas mãos dEle. Como seria bom se cada um de nós vivesse com esta consciência de estar sempre nas mãos de Deus e de procurar ser digno de estar nas mãos de Deus, de procurar viver com o coração voltado para Deus. A abundância dos bens materiais, o bem-estar e o conforto material que hoje muitos podem desfrutar neste nosso mundo ocidental, às vezes torna-nos como que autossuficientes, como que se nós não precisássemos de Deus para ter vida e ser felizes. E vivemos esquecidos dEle, como se Ele não fizesse falta nenhuma. Que grande engano, que grande ilusão. Todos os bens materiais, todo o teu conforto, se morres,
daqui a 10 minutos, de nada te serve. Então, tudo isso é bom, mas muito melhor é saber que estamos nas mãos de Deus e que só Ele permanece para sempre. Que este bem-estar material que nós temos não nos torna omnipotentes, nem omniscientes, não nos torna, por isso, nem senhores da vida nem da verdade. Porque o Senhor da vida e da verdade é Jesus. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Que o Senhor nos conceda um coração humilde, como nós rezávamos no Salmo, para andarmos todos os dias na Sua presença e nas Suas mãos. No Evangelho, Jesus diz-nos algo que é importante nós termos em conta. Qualquer pessoa que faça o bem não é meu inimigo. Todo que faz o bem é bem. E por isso, eu devo me alegrar quando vejo alguém que, embora não seja cristão, pratica o bem, faz o bem. Porque quando alguém faz o bem, mesmo que não ande com a consciência de que Deus existe, mesmo que não tenha fé em Deus, esse alguém que faz o bem, no fundo, está no caminho que pode abrir o coração a Deus, que pode abrir o coração à esperança da vida eterna. Então, alegremos-nos, meus irmãos, sempre que alguém fizer o bem. Só devemos entristecer-nos quando alguém procura afastar-nos de Deus, por andar também ele afastado de Deus. Porque sem Deus não há bem que subsista, não há bem que permaneça. Então, meus irmãos, alegremos-nos com o bem, e é muito, que acontece no nosso mundo. As notícias quase só nos falam do mal que acontece. Infelizmente, deviam falar-nos muito mais do bem que acontece. Porque o bem que acontece é inspirador, comunica a esperança e a alegria de viver. Saibamos ser homens e mulheres que passam a vida como Jesus passou, fazendo o bem. Irmãos, a escola de Jesus não é fechada nem exclusivista, porque Ele é o caminho e a verdade para todos, para todo homem. Peçamos a graça de acreditar nele e de o seguir, dizendo: em nome de Jesus, ouvi-nos, Pai Santo. Em nome de Jesus, ouvi-nos, Pai Santo. Para que o Pai se digne conceder a unidade a todas as igrejas e confissões cristãs que anunciam o Evangelho do Seu Filho, oremos. Em nome de Jesus, ouvimos, Pai Santo. Para que o Pai leve os que creem em Jesus a proclamar diante de todos que Ele é o Senhor e a acolher com simpatia os novos crentes, oremos. Em nome de Jesus, ouvimos, Pai Santo. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Em nome de Jesus, ouvimos, Pai Santo. Para que o Pai alargue o coração dos que já são filhos e os leve a dar graças de alma em festa, por verem outros a fazer o bem, em nome de Jesus, oremos. Em nome de Jesus, ouvi-nos, Pai Santo. Para que o Pai vele pelos enfermos e moribundos, os inspire a confiar em Jesus e em sua Mãe, e a dar graças pela fé que os animam, oremos. Em nome de Jesus, ouvi-nos. Para que o Pai e Senhor do céu e da terra dê o descanso eterno aos nossos irmãos defuntos e a todos os que procuraram de coração sincero, oremos. Em nome de Jesus, ouvi-nos,
Pai Santo. Senhor Pai Santo, fazei-nos guardar no coração a palavra do vosso Filho. Quem não é contra nós, é por nós. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Senhor Deus do universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. De coração contrito e humilde, sejamos, Senhor, acolhidos por vós, e seja o nosso sacrifício tão modo oferecido que vos agradamos, Senhor nosso Deus. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que celebremos dignamente estes divinos mistérios, de modo que os dons oferecidos para a vossa glória seja para nós fonte de salvação eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Por amor criastes o homem e, embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam, os céus, os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Hosanna,
Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se tornem, que se convertam para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, São Francisco e Santa Jacinta Marto, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Nosso bem, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, é nosso entregue, mas dizemos a palavra. Por mim.
em verdade vos digo, aquele que acredita possui a vida eterna. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ninguém vai ao Pai senão por confiar no Senhor será salvo. Quem acreditar na sua palavra não perecerá. Quem confiar no Senhor será salvo. Senhor é como o monte Sião, nada o pode abalar, está firme para sempre. Quem confiar no Senhor será salvo. Quem acreditar na sua palavra
Nós vos pedimos, Deus Todo-Poderoso, que este sacramento de salvação seja para nós penhor seguro de vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Quem os tem, os apresente para que sejam então abençoados. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, e vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, irmãs e irmãos, e o Senhor vos acompanhe. Amém.